Caraca, JP! Essa série que a gente assistiu no Netflix foi muito legal. Você gostou dela? Eu achei super legal, eu gostei bastante. Ai, caraca! Ai, eu vou comer um pouco de cachorro quente aqui porque eu tô com uma fome. Não, esse cachorro quente é meu, é meu, é meu. Ah, mas tem dois aqui, um é meu e um é seu. Tudo bem, é que eu não tô com fome agora, eu tô comendo um peixe, mas Você. depois que eu comer o peixe, eu como um delicioso hot dog. Você tá comendo um peixe no meio do cinema? Quem que come um peixe assistindo cinema, JP? Eu pensei que todo mundo fazia isso, mas tô vendo que não. Eu acho que não. Gente, vocês comem peixe assistindo filme? Eu nunca vi ninguém fazendo isso, JP. Eu acho que você é meio estranho. Eu acho que você é meio estranho. Quem Eu toma não. Coca-Cola enquanto assiste um filme? Todo mundo toma Coca-Cola enquanto assiste filme. Eu acho que você é muito estranho. Ah, não, não, você que é estranho. Mas tudo bem, tudo bem. Olha, eu vou deixar essa coca aqui e. Caramba, pessoal, ele tava. Será que. Ele tava junto com a gente enquanto assistíamos o filme, mas, Será que ele não tá cara, dormindo onde ele foi aqui? parar? Será que ele não tá dormindo aqui? McFly! Não, ele não tá dormindo embaixo dos bancos, ele não tá pendurado no teto ou voando com uma mochila jato. Eu acho que a gente tem um problema aqui, ele fugiu! Ai, caraca! O McFly fugiu! Nossa! Peraí! Isso é terrível. JP! Por que tem lava aqui no meu caldeirão? Isso não tava aqui antes. Ai, McFly, cadê caramba! você? O que que ele fez? McFly! O Ai, ai! culpado, McFly, cadê o senhor? O que que ele tá aprontando? Será que ele tá aqui em cima? Não. Não sei. A minha cachoeira virou lava, JP! Ai, eu tô com medo. Ai, Ele caramba. transformou toda a sua casa em lava. Isso porque ele só sumiu por alguns minutos. O mar inteiro virou lava! Ai, caraca, galerinha! Olha o McFly lá embaixo! Olha lá, o que que ele tá fazendo? Ai, caramba. E a gente tem que ir lá e começar a entender isso daqui. Ai, tá bom, mas antes de a gente ir lá, eu quero pedir para vocês deixarem o like, se inscrever no canal e ativar o sininho de notificações para receber todos os vídeos novos. E se inscreve no canal do JP que tá aí na descrição. E galerinha, vocês estão vendo aquilo, né? O McFly tá construindo alguma coisa. Ai, nossa, eu preciso muito ver isso. JP, o E que que ele tá será que fazendo? aquilo que ele construiu é muito esquisito? É melhor a gente ir rápido porque vai que Caramba. tenha uma dinamite gigante e vai explodir toda a ilha. Ai, não, não, não pode isso, não pode isso, não pode estar acontecendo, JP. Uma dinamite gigante. Ai, caramba, ele vai botar minha ilha inteira no meio do fogo. Ai, ai, olha isso. McFly, o que é isso daí? McFly, o que que você tá fazendo? Calminha aí, pessoal. Pode ficar calminho, tá bom? Por Não que dá as pra minhas ficar coisas de tranquilo, água não. viram de lava? Ai, caramba. Pessoal, eu tenho uma pergunta pra vocês. Posso fazer? Pode, pode. Vocês Não. gostam de ação e aventura? Ai, eu Me adoro passa ação e aventura. É porque eu construí um desafio pra vocês dois. E qual é esse desafio? Botar minha ilha inteira no meio da lava? Não, não é nadinha disso. Tá vendo essa coisa que eu construí? É uma casa gigante de madeira. Sim, é uma casa de desafios. Quando você entrar nela, você pode ter um monte de parkour. Desafio. Mas eu tô vendo lava lá dentro. Ai, É um caraca. desafio com muita aventura e radical. Ai, tá bom, mas como que a gente faz isso? Aqui tem buraco e aqui tem água. Ah, obviamente a gente tem que ir no lugar que tem água, né, gente? É Faz isso. sentido, é só pisar na água e ir pro Tá próximo bom. level. Ai, Vai! que isso? Pera! Isso não JP! é água, coisa nenhuma! McFly, o que que é isso? Como assim? Digamos que esse desafio tem algumas surpresinhas. Peraí, então quer dizer que a gente tem que vir por aqui, mas ali. Caramba, que estranho, porque a água virou lava! Ai, pera. Aí é Ai, uma ai! lava! Que isso aqui embaixo também? Ai, JP! Meu Tudo Deus! virou lava. Espera um segundo! Quer dizer então que é um parkour de desafios cheio de trollagem? Ai, caraca! Tem um. É isso mesmo, eu adoro isso! Como que a gente vai passar? Ali na frente tem uma barreira inteira de lava, McFly. Bom, aí vocês têm que se virar, ué! Ai, JP, eu não tô gostando disso. Ai, não, não! Eu também Ai, não, que ai, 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 ai! legal! Essa água tá me transformando toda hora em
Lava. Ai, vai lá, JP. Calma, calma, não. Calma. Olha, vai lá, meu JP. Não! Ai, ai, JP! Ai! É um desafio, JP. A gente tem que lutar entre si. McFly, você também tá conseguindo. Tem que dar uma competição, então. É verdade, então. Não! Ai! Ai, não, JP! Não! Ai, já sei. McFly, testa aí. Ó, vê se você. Se você cair naquela lava, você vai queimar. Vai. Ai, eu não vou queimar, porque. Sabe por quê? Por quê? Eu tenho superpoderes! Você tá vendo isso, JP? Ele tá nadando na lava! Isso é impossível! McFly, ai, como eu... você tá fazendo isso? Eu também quero! Uou! Você não tem superpoder! Eu também tenho! Olha isso! Eu também! Ai! Ai, caí também! Ai, pera, vamos subir! Então quer dizer que isso daqui é um jogo de trollagem mesmo, porque tá tudo invertido. A água virou lava e a lava virou água. Ai, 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 ai. Ai, ai, essa água agora tá muito... é só ir pro bloco de madeira. Não deu certo. Você caiu? Ai, JP, você caiu. Vai, McFly. Tenta ir lá no bloco de madeira. Vai. Não. O McFly caiu. Ah, eu tô ganhando, gente. É só ir pro bloco de madeira. Ai, é muito difícil ir pro bloco de madeira. Ai, caramba. Ai, é muito difícil fazer isso. Ai, pera. Agora eu vou pegar impulso e vamos lá. Ai, vai! Ai, eu caí. Tem alguma coisa estranha aqui. O quê? Eu não sei se você percebeu, Pixel, mas parece que tem alguma coisa invisível, mas que dá pra tocar. Uou, eu tô flutuando. Olha isso. Eu também. Ai, que legal! Era um bloco invisível! McFly, você e suas trollagens! Ai, ai! Eu tenho meus truques! Ai, ai, eu agora não gosto dos seus pular. Truques, espera! Ai, consegui! Ai, achei que isso aqui era um bloco invisível! Não, sai daqui, JP! Ai, peraí! JP! Vem aqui, tá bom, e agora eu vou te deixar! Eu acho que tem bloco invisível aqui também, JP! Ah, McFly, você e as suas trollagens! Olha isso, tem um bloco invisível aqui. Mas espera, agora... JP, aqui tá escrito morte e aqui tá escrito vida. Eu acho que a gente tem que ir pra vida, né? Aqui é água. Obviamente que sim, né? Ai, ai, que isso? O quê? Espera, isso aqui não é água. McFly, o que você fez? Como você fez isso? Gente, eu não tô acreditando. Como o McFly fez uma trollagem dessa? Ele transformou a água em lava e a lava em água. Então a gente tem que ir por aqui. Tem que ir na morte, mas é um monte de lava e o McFly tá conseguindo nadar na lava. Ah, então vamos lá. Ai, que medo. Ai. É água. É água normal. Nossa, e a gente achando que isso daqui ia trollar todo mundo. E trollou. Vai, beleza, eu consegui subir aqui. E aqui dentro tem um diamante e uma TNT. Ai, e agora, McFly? Ah, eu entendi. Nessa porta tem diamante e nessa porta tem TNT. Não é mesmo? É isso mesmo. Você quer ficar rico? Mas eu não vou cair nessa trollagem. Eu sei que aqui dentro dessa TNT vai ter um monte de diamante, McFly. Você não engana mais a gente. É verdade. Pessoal. Eu vou até entrar aqui na porta. Depois você entra. Não! O que é isso? Ai, meu Deus. O que tem embaixo, McFly? O que é aquilo? Ai, não sei. Eu acho que era pra explodir. Mas deixa lá. Vamos ficar com nossos diamantes, porque o McFly vai explodir a qualquer momento. Olha isso! Meu JP, Deus, fica apertando. É uma máquina de diamante! É diamante infinito pra todo mundo! Caraca, nossa, JP! Deixa eu pegar um pouco. O diamante é meu! Enquanto isso, é meu também. O McFly tá explodindo lá embaixo. Já sei. Vou pegar essa TNT, eu vou jogar lá embaixo. TNT! Vai explodir, McFly! Ai, McFly, eu vou pegar mais diamante. Não! Nossa! O McFly explodiu! Como é que foi? Aprontou? Ai, ele explodiu! Eu falei! Ai, caramba, aqui tem lava, mas é água! McFly, você explodiu! Foi trollado e perdeu os diamantes! Você caiu na sua própria armadilha, seu atrapalhado. Eita. Acontece, né? Fazer o quê? Quem ganhou o desafio? Eu e o JP ganhamos, porque você perdeu. Agora a gente tá cheio de diamante. E você... peraí. O nosso mar também. Agora o nosso mar
É lava, mas é água. Ah, eu não tô entendendo nada, gente. Mas eu acho que nossa aventura vai chegando ao fim. Agora a gente tem um monte de diamantes e estamos milionários. Enquanto isso, McFly. McFly! Ai, o McFly tem algumas TNTs, mas não. Sai, McFly. Você não vai explodir a minha casa. Não, não, não. Pode sair daqui. Caramba, esses diamantes estão gigantes, JP. Olha o tamanho desses diamantes. Verdade. Nossa! Ah, quando não, diamante, não, não deixa, não deixa o McFly pegar! Não deixa o McFly pegar! Nossa, diamante! Ai, mas galerinha, eu acho que o vídeo vai ficando por aqui. Se você gostou, deixa o seu like, se inscreve no canal e ativa o sininho. Até a próxima e... Ai, McFly! Não! Ai, fui!